Kristin do Porto São Bento e Constina Valença, que deverá dar entrada no número 1. Circula com um atraso de 6 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 13h15. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados.
Felipe com Molhos de Portugal, procedente de Braga e com destino a Lisboa, Santa Apolónia. Vai dar entrada na linha número 8. Efetua paragens em Gaia, Aveiro, Coimbra B e Lisboa, Oriente. Lisboa, Santa Apolónia, vai dar entrada no número